E aí pessoal, aqui é o Metoberry, bem-vindos de volta ao nosso Civilization 6, jogando com a Indonésia no meio de uma guerra aqui com a Austrália. Nós estamos batendo aqui em Brisbane para tomar essa cidade, depois eu vou deixar a Austrália em paz, né? Paz com as terras muito lixosas aqui embaixo. Ok, perdi um quadrireme. Uma caravela australiana ali perigosamente perto. A catapulta está disponível contra promoção. Será que eu promovo ou se eu ataco? É melhor promover. Você é melhor fortificar. Você é melhor vir aqui. Você. Não adianta atacar agora. Na verdade, você faz assim: fortifica aí. Como essa cidade. Vou pilhar tudo. Você pode fortificar também. Você pode pilhar aqui. Você vem. Bom, vem pra cá. Vou mandar você mais ou menos pra cá. Eu quero ver, no mínimo, pegar essa ruína aqui. Essa aldeia, essas duas aldeias tribais. E explorar lá, sei lá. Tá, Tuban cresceu pra população 7. Uma zona industrial boa. É, falando, a gente fez um batedor. Opa! Viva aí o. Os desenvolvedores que fizeram interfaces decentes. Passa o turno. Você melhora isso aqui. Será que tem como eu. Acho que tem como eu matar esse batedor. Alright. Você tá indo pra onde mesmo? Se eu fizer. Um negócio aqui, uma mina vai perder. Esse painel vai perder o apelo. Vamos fazer aqui mesmo. Você pode explorar automaticamente o mundo? Tá, eu queria que você explorasse mais perto ali, né? Mas. Vem pra cá. Certo, mataram. Vamos comprar uma Gurdwara. E seria bom que fazer outro distrito, né? Zona industrial de cá é decente. Essa cidade, eu tenho a impressão de que ela não tem muita produção. Mataram. É, mudou, ficou em tudo maiúsculo porque eu cliquei lá sem querer. É, ela não tem tanta produção assim não, apesar de que ela não tá lá embaixo, né? Tá, vamos fazer então outra zona industrial. E eu tenho que mudar agora o nome pra. Não, ficava em tudo maiúsculo. E aí, algumas pessoas que têm toque aí me matariam, provavelmente. Olá, obrigado. Feira medieval tá quase terminando. Assim como maquinário. Se eu tivesse três arqueiros, eu ganharia o boost ali. Talvez valha a pena a gente comprar dois arqueiros por aí. 240 de ouro, acho que vale a pena. Quanto que é isso aqui? Isso aqui é 3 turnos, vamos colocar. Eu vou estar gastando 6 turnos em ouro para economizar 3 turnos em ciência. Como eu sou um dos últimos. Ah, não, não sou um dos últimos, não. Eu tô lá em cima com as pesquisas, hein? Minha ciência por turno tá decente, a da Austrália tá. É, a da Austrália tá lixo, né? Eu vou comprar um arqueiro aqui. Isso me ajuda um pouco. Eu acho que eu vou comprar um aqui em cima também, para aqui não ficar totalmente desprotegido. A gente termina o maquinário e pode avançar em outra pesquisa. Educação seria decente. Engenharia militar é da hora, a gente desbloqueia nitro. Governo. Seria bom a gente pegar um negócio de construtor. Acho que eu tô precisando de uns construtores. Seria bom a gente mudar o governo também. República Clássica.
Ah, eu já estava com República Clássica antes. É, não vale a pena trocar, então vamos pegar. Tirar um pouco do ouro. Eu tenho quantas? Eu tenho 6 rotas comerciais que dá dando 12 de ouro pra gente. Isso aqui eu acho que não tá dando tanta ciência. Eu não tô vendo minha ciência ali em cima, mas tá muito escuro. Mas. Bom. Eu precisava fazer outro construtor, né? Mas não sei se eu preciso necessariamente fazer ele com a. Com aquela política. Angkor Wat. Deve ser construído adjacente a um aqueduto. 64 turnos. Aqui tá precisando urgentemente de um boost em produção. Honestamente, um, dois. Eu acho que seria melhor fazer essa zona industrial aqui. Aqui vai pegar duas minas, eventualmente, um, dois, três. Pegar duas minas aqui e vai ter um alcance bom. Eu tô gastando muito dinheiro, mas embora. Industrial aqui, se brincar eu compro um consultor também. Dinheiro parado, dinheiro não utilizado, né? Então, mas essa cidade estava com 200 de força, né? Você pode atualizar para um besteiro. Se eu pular aqui, só que atualizar para um besteiro é 190 de ouro. Eu vou ter ouro o suficiente no próximo turno. Então, passo o turno. Vamos atacar. Vamos atacar, vamos atacar. Você pode. Opa, fé é bom, hein? Você pode pilhar isso aqui tudo? Se eu descer pro mar, será que a gente pega o bônus de encerco? O pessoal fortifica. Império Sumério acabou. Vamos fazer outro acordo. Pegar a sua egípcia pela minha pele e 7 de ouro por turno. Será que a Alemanha quer alguma coisa melhor? E o Felipe? O Felipe eu não mandei. Não fiz nada com ele ainda, né? Tipo, nossa, 104 ouro por turno? Tá bem, mano. Tá. Pois é, esse aqui é o problema. Eu não posso deixar eles capturarem, né? E aqui nós temos um outro problema que é vocês não podem. Se bem que aparentemente. Bom, se eu fortificar um turno aqui. O problema é que daqui eu não mato. Tá em colina? Não. Se eu fortificar um turno com essas duas unidades, eu consigo matar esse arqueiro no próximo turno. Se ele mover pra cá, que é o que ele provavelmente vai fazer, eu acho que não, hein? Porque eu vou ter que mover pra cá e pra cá. Eu tô considerando atacar ele. Vamos ver. Talvez eu perca esse cavalo por causa dessa minha audácia. Porque olha aqui, ó. Eu vou perder um bocado de vida. No Civilization 5 eu não perderia essa unidade. Vamos ver. Aê, beleza. Ficou com um de vida, ótimo. Você pode. É, eu nem precisava ter movido, né? Ok, aqui. Vamos ver se vai diminuir o apelo de lá. 5. Aqui o apelo é 4. Então, realmente, uma mina adjacente diminuiu o apelo, mas ainda assim manteve o apelo suficiente para manter a fé alto, né? Feira medieval terminou. Eu poderia fazer tradução militar ou então tradução naval por um tempinho. Isso aqui é bom, hein? Enquanto a gente termina. Deixa eu ver aqui. Eu preciso progredir pra cá. Só preciso de serviço público e depois direito divino. Tá bom. Bom, se eu vou ficar 10 turnos com uma árvore. Vamos garantir que. Com uma árvore não, com umas políticas, né?
É, bora garantir que essas sejam as melhores políticas por enquanto. Campos, ouro, manutenção. É, tem nada específico de dos próximos turnos que eu preciso fazer. Eu acho que tá bom. Eu vou comprar também um missionário para espalhar a religião aqui para Majapahit. E eu vou passar o turno sem mudar coisinhas. Hoje eu tô com imune, é uma honra te conhecer. Sua capital tá aqui. Tá. Vai explorando para baixo aí. Continua. Czar Pedro. Também trocar informações sobre nossas capitais. Delegação, beleza. Bora mandar delegação também. Desses quatro, falta um jogador ainda para eu descobrir. Ele provavelmente vai estar com a capital aqui no meio. E a carta também cresceu. População 7. Travar uns locais legais aí. Tá fazendo uma zona industrial, continua fazendo. E você vem. Provavelmente pra cá. Não, melhor uma mina ali também. Bom, se eu mover aqui, eu destruo ou eu capturo? Aê, capturei. Se eu mover pra cá, eu faço o cerco? Não. Bom saber. Ataca aí, eu tenho o suficiente para atualizar para um besteiro. Se eu atacar com qualquer um de vocês, menos o cavalo, eu morro, então. Bora só fortificar por enquanto. Você já pode pilhar alguma coisa aqui. Você vem pra cá, você volta pra cidade, você vem pra cá. Recuperar na cidade mais rápido. Como ele estava mais perto. Só fortifica. E você. Caramba, 13 de ouro para Zanzibar. Tem alguma cidade-estado que quer. Não. Bora ver quem me dá mais ouro. É Zanzibar. 13 de ouro. Embora. Eles querem que eu ative inspiração para a igreja reformada. Se isso não me engano, é ter 6 cidades seguindo a minha religião. Falta essa aqui. Como é que tá no mapa de religião? Cara, eles. Será que esse mod que eu tô usando ele reverteu a lente de religião pra. Porque a lente de religião nova é bem melhor do que essa. Tipo, ela mostra quantos turnos que falta pra converter, da onde tá vindo a pressão. Tô achando estranho. Pedro, ele quer que fronteira aberta vai me dar 7 de ouro? 7 de ouro, tipo assim. Não, obrigado. Estúpido, estúpido. Falar nisso, eu não mandei delegações pra galera. Foi atacado por um acampamento. Ai, ai, ai. É certo que nessa altura do campeonato você fez um acampamento? Bom, pelo menos esse acampamento não atacou meu monge guerreiro, né? Nem meu consultor tão querido. Consultor vai pra lá, monge guerreiro. Aqui você é meio que um pato. Como é que é? A expressão é duck. Não sei das quantas. Tá, ataca aqui pra ganhar experiência. Tirar um pouquinho de vida também, né? Vamos chegando, vamos fortificando, vamos avançando aos poucos. Você pode vir aqui para converter, depois vai converter Guilong. E aí é sucesso. Bora pilhar isso aqui. Dá um pouquinho de fé e depois eu posso consertar tudo com. Um trabalhador, né? Então, aqui eu faço outro colono. Onde a gente poderia colonizar essa área aqui? Na verdade, essa área aqui é que eu vou com esse colono, né? Essa área aqui toda tá desconhecida. Acho que eu vou pegar você e vou mandar pra lá. Porque eu acho que é mais fácil de eu colonizar essa área de cá. Você finalmente pega isso. Uma população nova em Tuban. Legal. É para comprar missionário. Não vou comprar agora. Trava nos painéis bons.
Tá, você terminou um aqueduto, velho. Faz uma caravela, faz um construtor. Faz uma caravela. Bora acelerar aí nossa marinha. A Alemanha declarou guerra na Espanha. E alguém terminou o Jebel Barkal. Eita! Tudo bem que o navio. Nossa, ainda bem que ele não tá com meu espadachim. E você. Ainda bem que ele não te matou, na real. Ok, foge. Ataca, você ataca. Caramba, velho. O povo tá forte aí. Esse cavalo, na real. Pior que esse distrito aqui ainda vai poder atacar esse cavalo. Tá, só fortifica aí. Você vai indo aos poucos, você move pra cá. Eu tenho um emissário que eu vou mandar pra lugar nenhum. Vamos esperar. Não é muito legal, não. Recebe uma relíquia toda vez que descobrir uma nova maravilha da natureza e receba 50% de fé de todas as relíquias. Isso aqui é muito bom. Pena que isso aí vale mais, muito mais a pena quando é no começo do jogo. Vou fazer outra mina. Aqui nós temos. Eu quero mais ouro? Ou eu quero mais produção, comida? Acho que essa cidade aqui tá precisando de comida, hein? Apesar de que ela tem habitação, praticamente não tem habitação. Não, vou mandar daqui para uma cidade decente. E você, eu tô achando que eu vou mandar de uma dessas duas cidades aqui, provavelmente Canberra. De começar a trabalhar nessa cidade aí. Você tem alguma ruína ou ruína, como é que é o nome? Negócio é aldeia tribal. Eu queira pegar. Tem a impressão de que eu Eu acho que a gravação tá de boa. Vou ter que conferir. Na verdade, eu tô fazendo coisa besteira aqui, ó. Manda você pra cá. Você não pode passar pelo oceano, não? Pode. Ah, você não pode passar por Toronto. Nem por Kandy. Tá, passa por aqui. Isso aqui é a. Acho que é uma pessoa nova, hein? Parece a Rússia, mas. Será que é a Rússia? Tomara que seja. E de novo, eu esqueci de mandar a delegação, mas eu acho que eu posso mandar a delegação por aqui. Uau! Só descobrir vocês dois, né? Aí, ganhei 50% de boost para a igreja reformada. E Zanzibar agora é minha. Um monte de cidade que. Eita! Então o povo tá vivendo, tá revivendo aqui. Finalmente vocês decidiram fazer alguma coisa dessa vidinha de vocês. Ok, você. Eu acho que é melhor eu atacar com um monge guerreiro. Que ele tá menos danificado. Esse cavalo é bem possível que ele. Tá, é seguro atacar com você. Você nem tanto, porque esse distrito pode te atacar. Cavalo, ele tem 36 de vida.
Você move aí. Se eu perder uma unidade aqui, não tem problema não. Você fica fortificado. Você também move um pouquinho para baixo. Aqui eu preciso da cidade com maior produção. Vai descendo aqui. Gostaria muito de comprar esses dois painéis. E você pode ir pra. Pode ser pra Hobart. Isso aqui vai ser feio, né? Principalmente se eu não atualizar pra. Vamos passar o turno com essas unidades aqui, depois eu avanço. Eu tenho que atualizar você pra um besteiro, isso vai demorar uns dois turnos. Aí, me atacou aqui, boa. Ó, me deu um comerciante grátis. Sidney pode atacar. Brisbane vai cair agora e eu vou terminar a guerra. Obrigado. Você ainda tem um colono extra. Quem que vai tomar isso? Ixi, vai, eu falei que vai acabar agora, mas. Aí, Brisbane é minha e mais importante. O Colosso e o Grande Farol são meus também. Obviamente que eu vou manter a cidade. Tem mais alguma coisa que eu possa fazer aqui? Não, né? Então tá na hora de fazer paz com John Curtin. Fazer as pazes. Eu vou querer que você ceda Brisbane, Hobart, Canberra e Geelong. Você me dê todo o seu ouro. Eu queria fronteira aberta também, mas aparentemente não dá para fazer isso. Me dá a Sydney também. Ô, louco, ele me dá a Sydney também. Peraí, what? É sério, ele vai me dar a Sydney? O que vai acontecer com aquelas três unidades dele ali? Provavelmente vão ser ejetadas lá para baixo, né? Eu quero Sydney. Tipo, é uma cidade, né? Custa nada. É de graça pra mim? Veio pra cá. Beleza, estamos em paz com Sidney. Deixei ele com toda a riqueza de Townsville. Uma cidade assim, riquíssima em peixe, caranguejo. Austrália é o novo Canadá. Né? Perto ali do gelo. Tá na hora da gente comprar um construtor, que eu não tenho como. Eu tô fazendo um ali pra reparar isso aqui tudo. Vou mandar todo mundo fortificar até curar. Ah, já tem um consultor aqui. Obrigado por fazer um consultor pra mim, ô Austrália. E agora essas cidades vão começar a crescer normalmente, porque. Uou, uou, uou. Mano, é sério que eu ainda vou pegar um outro colono? Tá, se eu vou pegar esse colono. E assim, tomara que eu realmente pegue ele, que não venha uma unidade. Alemã aqui, simplesmente ao pegue. Eu vou fazer uma cidade aqui embaixo. Que eu faço uma outra cidade aqui. E eu posso fazer uma cidade aqui embaixo tranquilo. Cara, o tanto de cidade que eu vou ter, né? Que é como se joga Civ 6. Badung, tá precisando de aqueduto, que não vai ter como ter. Já que não tem aqueduto, vamos pegar. Anchor Watch me dá. Ah, não, mas precisa de produção. Dá pra fazer Anchor Watch aqui, ó. Majapahit. Mas aqui, vamos fazer um porto. Olha, um porto aqui seria decente. Mais 3 de ouro. Vai me dar mais uma rota comercial. E nesse game aqui, portos?
São bem importantes. Porto importante. Faz sentido. Sydney, mais que seja uma cidade mais ou menos, eu ainda te amo. Trava nesse. Bora passar isso aqui em todas as cidades. É, agora meu grande problema vai ser serviço, né? Eu não tenho muitos. Os que eu tenho aqui são meio repetidos. Esse incenso tá todo queimado. Eu não tenho nem. Eu tenho dois incensos. Mas tá contando esses dois incensos? Tá. É, tem que ver se eu vou ter serviço suficiente. Que eu tô pretendendo fazer mais duas cidades. Tem que achar serviço aí ao redor do mundo, né? Fazer bastante, centro complexo de entretenimento. E Espanha. E Espanha. Pensando em comprar um apóstolo para bater nessa unidade. Posso fazer mais rotas comerciais. Tá, muita cidade precisa de. Opa, nitro. Bem no meio da fazenda. É, muita cidade precisa de. De habitação. Aí esse consultor tem muita coisa para fazer por aqui, né? Você, que a gente pode fazer um aqueduto. Seria bacana. Essa cidade não é uma cidade costeira, apesar de que tem muita habitação. Eu acho que por causa que era a capital, né? Uau, essa cidade tem muita produção. 3 turnos para o comerciante. 24 de produção. Ah, olha que delícia de Petra aqui, ó. Uau. Tá, ela precisa de um pouco. Nossa, velho, que delícia. Já que ela tem tanto de produção, vamos fazer comerciante, construtor. Comerciante. Tem um monte de coisa aí. É, você. Talvez seja melhor. Vou fazer aí logo. Fazendo isso aqui para poder. Dar o bônus de adjacência aqui para esse, para essa zona industrial, né? Pois é, você tem mais duas cargas, vem pra cá. Você vai dar um passo. Aí, beleza. Só que não consegue matar. Você também não pode mover mais. Você, eu vou fazer a cidade aí. E vai comprar um celeiro e um monumento. E vai fazer um construtor. E a questão de tecnologia, a gente pode pegar impressão, que eu preciso de duas universidades, mas para pegar isso aqui eu preciso de. Para pegar lá acelerar, né? Eu preciso de educação. Vamos para educação logo, deixa eu ver grande personalidade. Eu vou pegar esse. Engraçado, né? O pessoal tá pegando grande cientista aí, por debaixo das minhas. Velho! O maldito do Jan Curtin roubou todos os meus cientistas. Droga, sem centro comercial eu não ganho pontos de grande marcador, eu preciso fazer. O lugar ideal vai ser em Canberra e em Hobart, porque vocês têm rios, né? Vocês têm lugar para fazer isso. Centro comercial aqui.
Enfim. Bom, eu vou encerrar esse episódio por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo e falou!